nosso destino hoje é Niterói. Aqui você vai conhecer o Museu de História e Arte do Estado do Rio de Janeiro, conhecido como Museu do Engar. É o Sesc RJ na estrada. O imóvel tem mais de 160 anos. Foi sede do governo do antigo Estado do Rio por mais de 7 décadas. Quando houve a fusão com a Guanabara, passou a abrigar o Museu de História e Arte do Estado do Rio e foi construído em estilo chalé pelo médico José Martins da Rocha. O palacete é tombado pelo INEPAC, pelo Instituto Estadual de Patrimônio Cultural. E depois de uma temporada fechado, ele reabriu as portas em março desse ano. Dedicado à história política e artística fluminense, o acervo do Museu do Engar reúne diversificadas e significativas coleções. E quem vai nos guiar hoje pelo museu é a Tereza. Tudo bem, Tereza? Tudo bom, Larissa. Tudo ótimo. Me conta uma coisa, aqui no museu tem diversos artistas e muitas coleções, né? Como é que funcionam essas coleções? Então, o museu, antes de ser criado, o museu foi criado através da fusão, né, do Estado do Rio. Sim. E aqui era a sede do governo, né? Sim. Então, nós temos a coleção Palácio Nilo Peçanha, que eram as peças que vieram para o museu, né, após a criação. E essa é a coleção permanente do museu. Essa criação é permanente e é o que está exposto atualmente. Mas ela conta com quais peças, assim? Essa coleção 104 peças. É entre mobiliário e pinacoteca e objetos decorativos. Depois disso, nós temos a coleção de arte popular. Porque junto com a criação do Museu de História do Estado do Rio de Janeiro, havia um Museu de Arte Popular que veio para cá. E também junto tem uma coleção etnográfica brasileira. Nossa, realmente assim, o acervo ele é muito rico, né? E além dessas exposições, eu soube também que tem aqui a exposição do Banerj, não é isso? Então, essa coleção Banerj veio para o museu. E nós abrigamos ela aqui. Essa coleção, ela tem por volta de 800 peças, caracterizada no modernismo brasileiro. Eu estou cada vez mais encantada com o que você está me contando agora, Tereza, e estou curiosíssima para conhecer um pouco mais sobre esses artistas brasileiros. São muitos artistas, né? Podemos mostrar, claro. Você me mostra? Claro que eu te mostro. Além de um acervo impressionante, o museu é responsável pela formação, aperfeiçoamento e produção de artistas brasileiros. Além da missão de preservar, conservar e divulgar seus acervos, o Museu do Engar também contribui na formação e aperfeiçoamento de artistas através das oficinas de gravura e escultura que existe há mais de 40 anos aqui. O RJ se dedica ao turismo social. Fica de olho no site, nas redes sociais da instituição para saber mais sobre viagens e passeios. E todo sábado vai ser assim, um destino fora do comum e dentro do estado para você se divertir. É o Sesc RJ na estrada.